Pessoal, toda vez que eu volto aqui no loteamento industrial Souza Queiroz, eu fico impressionado. A gente conversa até fora do ar aqui com a Dayana, porque as construções não param de crescer, de aumentar. Cada vez mais terrenos estão sendo construídos por aqui. É o seu lugar certo, na hora certa, né, Dayana? Exatamente. Se você ainda paga aluguel, olha só a oportunidade que nós temos aqui no Souza Queiroz. Lotes de 1.000 metros quadrados, com uma entrada pequenininha de R$40 mil em parcelas de R$3 mil apenas. Você quer mais facilidade? Você não vai encontrar. Você pode até procurar, mas igual aqui você não vai encontrar. Porque aqui tem preço baixo de verdade, como eu disse, né? Olha o tamanho de todo esse terreno, de tudo que você encontra por aqui. O loteamento industrial Souza Queiroz é o lugar certo pra você, tá? Então chega de procurar, vem pra cá e fecha aquele negócio que vai mudar a sua vida. Vem pra cá.